artigo duríssimo aí, viu? Aparentemente, os campeonatos vão ter que repensar aí. Ah, cara. eu vi isso aí, Você viu, vi. É, pô, cara. Sa é, saiu um artigo aí falando sobre é, é, crises, né? Na audiência. Do, do, da própria Blast, né? Que teve a Blast Spring Groups, que a gente tava falando, né? Pô, que é isso o que aí, Sampaio? Né? Que é isso, Sampaio? É, então. Só que aí uma das coisas do artigo, Tigrão, é que aparentemente a audiência caiu bastante porque vaga brasileira não existe mais, né? É. Quer tirar os time brasileiro Tira. O CS no. O, o polo do CS na Europa. Faz é. lá os campeonatos só com o europeu, então, né? É um combinho legal, né? É!